você pode gerar portfólio mais rápido. Então, você quer trabalhar em, tem sua página no Instagram e quer ter várias imagens para atrair o cliente. Então, você faz uma residência completa, imagina assim, 6, 8 ambientes. E você pode estar renderizando a cena inteira, porque a engenharia renderiza a cena completa. E você só vai por ambiente. Você pode capturar 10, 20, 30 imagens que você não vai ter problema. Porque para capturar uma imagem na Engine é só o botão, o tempo que você clica para capturar a imagem. Ele não vai passar renderizando aquele ambiente específico. Então você pode capturar aí 30 imagens de uma casa em um minuto. Você pode estar populando o seu Instagram, populando o seu portfólio para atrair cliente dessa forma. Esse aqui seria alguns pontos que é legal estar usando. Você está prestando atenção com a Engine.